Bom, meninas, eu queria falar para vocês uma coisa. Eu gravei um vídeo aí da sardinha. Ela é sardinha, é salgada. Minha mãe não sabia que ela era tão salgada. E minha mãe comprou dois pacotinhos, né? Então, eu fiz ela em molho, como vocês estão vendo. Ela ficou molinha, boa, cozidinha. Muito bom mesmo. Só que tem um porém. Eu não coloquei sal. E mesmo assim, deixando de molho, ainda ficou sal puro. Uma só dá para três pessoas comer, de tão salgada que ficou, entendeu? Agora eu vou dividir vou colocar aqui aqui no outro potinho, para mim aproveitar elas e fazer outro tipo de receita. Põe na abobrinha, e salada, sem pôr batata, porque não dá para comer. Para você ter tanta ideia, que mesmo eu não coloquei sal, gente, tá? E ficou muito salgada mesmo, que uma só dessa dá para você comer com três pessoas. E olha lá ainda, tá bom? É só para mim falar isso para vocês. Se vocês forem fazer, compra sardinha que não é salgada, sardinha fresca, porque essa daqui é Isso é aquela, areia, eu sou acostumado com isso. tá bom? É porque a mãe se enganou e comprou ela já salgada, beleza? Então aí não faça ela. Se você comprar e tiver aí para fazer, você deixa ela de molho aí uma semana e trocando a água o tempo todo, porque é muito difícil. Nós que nós lavou ela, lavou muito, mas não sai fácil. Sardinha. Bom, meninas, eu vou fazer uma sardinha aqui na panela de pressão. Ela tá com água porque ela tá com sal, então ela precisa tirar o sal, certo? Então já tomei parte disso. Você vai precisar aqui de isso aqui, meninas, é esse tanto aqui, ó, de óleo, tá bom? Se você não tiver óleo, pode pôr banha, pode pôr azeite, o que você tiver. Na verdade, isso daqui é a banha que eu derreti na panela. Ela vai ser uma coisa bem simples, porque dá para você fazer com mais com tomate, ó, cebola. Fazer com pouco de pegar o tomate, cortar bem pequeno, o tamanho que você quer, e fazer colocar no meio também para fazer. Dá para colocar ervilha, colocar milho, se você quiser no meio. Agora que você deixa ficar bem curtinho. Eu não vou pôr sal, meninas, por causa da sardinha que já tem sal. Então eu não vou pôr. Eu vou deixar ela fritar aqui. Você vai precisar aí de massa, molho de tomate, tá? Se você não tiver o molho de tomate, você pode pôr o tomate que dá certo também. É porque eu estou sem o tomate. Tá fritando aqui ainda, olha. Ele tá. Quero que ele fique bem amarelinho. Cebola, certo? Pode fazer com sardinha fresca também. Essa daqui não é sardinha fresca, meninas. Ela é daquela uma que vem já salgada, certo? Aí você precisa deixar ela de molho, de primeira, para sair todo o sal. Quando eu era pequena, pequena não, até meus 18, 19 anos por aí, meu pai comprava, era uma sardinha que vinha em caixa, salgada, para comer. Era muito gostosa aquela sardinha. Era sardinha seca, se chamava. Então ela vinha nos caixotes tipo de frutas. Aí você deixava ela de molho da noite pro dia, ia trocando a água. Aí você comia ela com arrozinho, só com arrozinho, era muito bom, muito mesmo. Olha aqui, ó, como é que já ficou, certo? Tá aqui amarelinho. Agora eu vou botar aqui o molho de tomate. Mas se você não quiser, não precisa pôr, tá bom? Você pode pôr coral aí, que chama urucum, o que você quiser. Ou então até mesmo sem nada. Agora você vai pegar aqui, ó, a água. Você vai pegar dois copos de água. Tempero, você pode pôr o que, ó, certo? Dois copos. Se você quiser colocar mais tempero, pode botar mais tempero. Vai aí de gosto. Vou colocar aqui uma pimentinha.
pouca também. E falando nele, que eu vou pôr um pouquinho, tá certo? Ele é bom que ele ajuda a dar uma engrossada no caldo, no urucum. Tem gente que frita ele, certo? Primeiro, também dá certo. Agora você vem aqui com a sua sardinha. Vou pegar, estou escorrendo aqui a sardinha, primeiro. Ó, agora você coloca aqui, tem, ó, vamos contar quantas que tem, certo? Olha, uma, duas, três e quatro, cinco e seis. E mãe? Já foi limpada ela, tudo bonitinha. Agora você vem aqui, ó. O que que você vai fazer aqui, menina, nessa hora? Você vai vir aqui com o seu vinagre. Você precisa pôr o vinagre. Precisa pôr, tá? Pra ela não desmanchar. Não tem outra solução. Não que eu conheça, entendeu? Pode apanhar aí um copo bem cheio. O vinagre. E agora você vai tampar ela e vai deixar aqui por aproximadamente aí 10 a 15 minutos, tá certo? Aí depois eu já volto com vocês e mostro pra vocês como vai ficar, tá bom? Ó, tá assim. Vou tampar aqui. Minha filha, vai lá. Menina, eu esqueci de uma coisa, do óleo. Precisa de pôr o óleo. É, precisa do. Ah, não, eu já coloquei o óleo. Opa! Pensando que não? Foi o primeiro que eu coloquei o óleo. Desconsidera aí, menina, porque eu já tinha colocado. E agora, assim que tiver pronto, eu mostro pra vocês.